De frente, Culupe. Televidente Bonocci, buon venire un via más junto con noi in otro edición di De frente, Culupe. Paz y bendición en cada casa y familia que está sintonizándonos a Benochi. A Benochi Televidente nos lo va a trobe otro programa hopi interesante de corte espiritual y el programa que envía que nos titulé con equipanos Hendenan de último tiempo na aquí. Pues otra más importante para nos hayamos de para que tu rato arriba y punto aquí. Pues sobre todo sin tanto cosa negativo está pasando na nivel mundial. Con gente nante vivando una vida así na mundano y hopia hasta la vida de un Dios de existir. Anto tapese invita di parte di nostro programma e punto a che un cosa di sumo interesse per nostro modo di hala non sende un tiki su attenzione va par un tiki di punto che pa vosata chi co ta speravo a chi co lo botin co hasi pa bo equipavo mes de ultimo tempo na aki pa tu lo qual nan culo ta viniendo na caminda. Tapese a ore che nos ha invitato un via mas tu nos ave un gran colaborador di nos e tambi assessor tambi un via mas ne ta doctor y pastor Roy Tweet. Doctor Tweet está pastor de Doctor ICAS y en el primer lugar y de medicina en general en nuestra visa y también pastor de su iglesia Espíritu de Pentecostés. Pastor Roy, buenas noches y buen minuto con nuestro programa. Un día más. Buenas noches, Lupe. Dame saluda a nuestra televidente, ¿no? Después va a estar rato nos te trove y nos está agradecido por la invitación. Ah, è placer e honor te dimi pa porti pastor ave non so tiene como e bacci di doctor e bacci di pastor un via mas pa una su gran aporte na nos e bande di pastor Roy vita me nos ti un gran amigo tambe co vasa tempo tambe nos nota tiene ora che non se volve a niele back che de pastor Eimerick Angela eta director di un ministerio juvenil di mas di 1500 jovenan di iglesia adventista e ta tambe pastor de tres congregaciones y tiene un máster en teología pastoral y consejería juvenil. También se llama más importante para jóvenes que están mirando de noche el programa aquí. Bien escucha, buen Kiko es hombre de Dios que también tiene para estar hablando. Más conocerle, también estaba mucha estudiando para mirar pastor de teología. Pastor, Eimerick, buen venido con nosotros, un día más también. Buenas noches, Lupe, y también televidente, un placer de porte aquí para compartir con vosotros el tema más interesante de hoy. Seguro, seguro, este placer de mí. Me tengo visa televidente, que siempre me tiene ganas de traer un pastor de iglesia católica. Me está ganando lamentablemente. Lamentablemente, ahora que me estoy buscando, en el momento, o no está mal, o no tiene otro compromiso, no me importa nada. Yo siempre puedo mirar mi tacana con el pastor Raúl Mercedes Madera, pide su guitarra, voy a abrazar a mi pastor, pero está pastor con el pastor, el único que siempre me está, pero es bien, me dice, no, lamentablemente, me tengo que poner otro, para no queda manera de mí, eso me está invitada, pero no para quedar claro, que me está llamando con nosotros, había un ente de Iglesia Católica para acompañarnos, pues sobre mi visa. Pastor Roita de Iglesia Pentecostal, Pastor Eimerick Adventista, todo lo que tiene ganas es de un católico también para su opinión. Pero esa está queda pendiente, puede olvidar, ¿no? Pero si no se cae, que por mí pregunta en el caso, mi papá es jerárquicamente con Pastor Roy, para hacer eso ni más guión de vosotros. Pastor Roy, tiempo no está turbulento, o sea, rondo el mundo está mezcoso, o sea, ¿qué por qué motivo pensar que Pastor te pensa? Bueno, mira que era que nós começamos a fazer um análise para a situação de cada povo. Porta nota é mesmo uma situação que engendra o mal contento e o mal compreendimento. Porta na América o conflito político, assim assim. Na outro país, é estado socioeconômico. El nuestro papá, ahora nos vicecina, nuestro WAC Venezuela, como un ejemplo de lo cual nuestro estado socioeconómico del país. Sí. Tiene otro camino, está el aspecto de la revolución que tiene el joven, nan mal contento que nan está dirigiendo, anterior ese también está sobresaltado de la acción. Nan. Y, pero más bien me te quiere con los mester indagar y el punto con gente ahora nan no haya lo cual nan te quiere con nan merece
esto crea un malcontento. Uh-huh. Y es malcontento y hopi gente no se con canalice. Yeah. Y hopi dinan, no se acorzaba aquí, no está metiendo malcontento. Sí. Pero hopi ya no está busca canalizar ese diálogo of, con. Agora que importa com um huelga, pero sí. Nossa busca toca uma forma de chegar na um solução para conflito ou a causa de conflito. Se trata de comunicar com outro. Exatamente. Pero lamentavelmente, vou também recuperar que ainda gente não conhece a palavra comunicação, então nada com é coisa inteiramente outro rumo, então pensa que de repente matança, coisa. Que cosa necesita es solución, pero ese nunca aprueba a traer esa solución en un camino. Exactamente. ¿No? Sí. Pastor, ¿me está de acuerdo con lo que pastor? Claro, tiene varios motivos para que la situación está haciendo aquí, ¿no? Porque motivos socioeconómicos, motivos moral, varios motivos, pero tiene motivos también espiritual. Si vos vas en línea profética, lo que es palabra de indicarnos, palavra de Deus tem um tempo para tudo coisa, mas tem também um tempo que a minha profecia está cumprindo. Ora com profecia a vista que Jesus não nasce, exatamente no momento em que Jesus nasce. Ora com profecia está vista que tem um tempo trabalhoso, e tempo trabalhoso e também está apresentado. Então, a Deus me manda um tempo aqui, difícil. Pues eso es algo profético. Voy a ver Mateo 24, versículo 8, por ejemplo. Está indicado que, hey, no está llegando de tiempo de fin. Anto promete el fin. Hopi costa sucede. Anto de Mateo 24, 8, está visa, nanta mané principio de dolor de parto. O sea, un dolor de parto te comienza a intensificar cada día más y más y más. Impulso de vida más y más fuerte de que yo nace. Well, nos tiene un reina caminda que también pone un fin en todo sufrimiento y dolor. Cristo Jesús está en la caminda y promete que llega botañabo con el mundo a que te va a guardar alborotar. Dentro de dos venidas. Dentro de dos venidas. Soy la primera. Mientras haga el mundo aquí, así no que me está. Están con aceptarme, me está volviendo back para buscar. Pero o inimigo sabe que o tempo está cortico. A dor que sabe que o tempo está cortico é por destruir mais tanto gente possível. Sim. Para a sombra, nunca ela desejar para a gente estar feliz. Então, eu vou compreender o motivo, eu vou dizer, com até tanto alboroto, até tanto pós, isso é profético, mas também o inimigo também sabe que, hey, meu tempo está cortico, mais ele me destruir, mais melhor. Agora, nossa decisão não com nossa turma para determinar nossa saída de bom ou nossa saída de mal. Significa quem está governando a sua vida agora. Essa é uma boa pergunta, televidente, essa é uma boa pergunta. Para a única maneira é contestar arriba de para determinar que a sua saída de bom, apesar de é alboroto, apesar de é desordem, se a sua dona é criador e lugar. Que merece de uma boa vida, bota sali pendicionar, bota sali victorioso, meio de tudo e alboroto. Você vai mentir que ainda lá que você na caia. Entre abandonar a situação alborota. Exato. Se bota de mão de Deus, quem tem a coragem para sacar fora de mão de Deus? Pois é tão mais importante para nós, porque mira, a linha profética também, que está indicando-nos que tempo da vida trabalhoso, amor de roupa e fria. Tudo isso aqui não está conseguindo contribuir banda de decisão, não, ou visa político, problema não, general que está vindo em diferentes sociedades. Tudo isso aqui não junto. Yes. Agora, é importante haver também com mal contento com vida política, não ideologia não revolucionária, pastor Roy. Você. Nos por papia de Kiko está trece mal contento. Mal contento sempre existe. Mal contento está o ordo generador de indivíduo, um solo, ou um grupo de indivíduo.
è mal contento con un gente che si sente. Se noi mira, per esempio, mi te dono anche come esempio, in America, noi sta mira con se un gente visto un cosa, anto con hopi gente non pone riba Twitter, anto di ripiente coita para vira un bululu. Porta nunca bo mens no pense, però un gente pone anto eseta vira un cos viral. Noi sti è incidente con hopi be ora un cos robes passa, noi sta coi pone riba app anto mande de media, mande Facebook, mande Twitter, anto di ripiente è tabiva subita. Gente non ha forma opinione, anto di non un costa qui, otro fase. Porta gente che dice, no, non mi sta protestando. No, mi tende una cita, è Me Too Movement. Di gente muove non, di ripiente non ha salito delante, per non chiedere gente che ha abusato di non. Mi nota visto che non ti merito, però di ripiente non turta sale, nunca non pensa, però per sopra uno bisele, amica mi bisetta, nunca tu è sempre un bacchetto. Non può essere corretto tampoco. Però è seita lo quale mi te chiama, è un mecha che ti accende un candela. Per sopra è malcontento e è frustrazione, è malcontento, non ta trese. Ta trese è origine principal di disturbio. Per sopra, dopo non che protestare, non che cana, non che battere bene il supporto, non che chi prende scura. Quindi è cosa che ti costa anche del corazzone di gente. A volte è vero che Dio sapesse che ti dona e non che ti dice sua pace. Se vuoi conoscere la pace di Dio, vuoi vedere una situazione differente. Bible também se verdade quando em último dia não costam os sossos dele. Pero é costa que nós temos de ter em conta com ele, que ora Deus visa último dia, não? Nós não sabemos quanto é último dia na idade. Se está 10 anos, 30 anos, 50 anos, pois não tu porta conta boi de último dia, pois Deus corretamente está visa no 2 Pedro 3, que um dia está mais de 1000 anos, anto mil anni tamani un dia. Teta categorizza, posso essere parapa fo, di limite di tempo. Dus, è lo qual che angelo è malcontento na kita 13, angelo ta un busqueda pa un solution strategico. Nan ku ta denje no po haye pa sobra nan tal borota manera, nostro man pastor abisa awore. Non è che ti busca una soluzione, non è che ti busca via di conflitto e ti sali. E non ti sali via di conflitto. E ti sali fuori di un cabeza frio, un gente che può sentire di dialogare, un gente che può comprendere, e non ti pone una cabeza junto per logra. Dentro me cronico 10:32, Davide llega al trono, e Davide dice, mi mette in gente che tin conhecimento di e tempo. Anto nanta bise well mete kere te yuna di Isacar. Kende te esnanko botin di baywa. Nandi kone di kong. Anto e explication di e sungu tabata papiko David e di pa sobra nantin entendimiento di e tempo na. Dose tempo difícil, e tempo alborota. Meste ti un gente, non meste può lograr un gente che ti entendimento di lo che sta passando e che por 30 anda trece un resolution, trece un idea, trece un cos che por sigue vuoto expandere i bacci. Anda mi che receita e iglesia meste assiese. Esatto, iglesia dico, se ora, quale maniera más adecuata, no, pastor Emere? Pa handle cu è mal contento cu da reina, però non contestami, spese di break commerciale non sta venire vece. Dell'evidente non sta masorato per cumplire un par di compromesso, uno s'annunciante non ci sono sta back. Un mas di interessante tema già venoci con equipa, non sende nan de ultimo tempo nan aqui. Non sta direttamente ave desde il restaurante Osteria Rosso Natrupiale, non se beve a gis. Lo
Lupe Reyes invitado 30 con él en apasionante historia de su vida a través de su book Desde el Exilio. Desde el Exilio, un book que escribí desde lo más profundo de su corazón, abrí, sin esconder nada, su peligro, su logro, pero también su pasión y lucha. Desde el Exilio, obtenible en la óptica internacional, en la casa Corobá, delante de los dos colegios, o en teléfono 693-0863 o 525-0863. Una historia que no lo olvida nunca. Desde el Exilio, de Lupe Reyes. Cora com bobo briete, 5 do rostos, 20-21. É prêmio maiorota, meio milhão florim, de dois prêmios, 100 mil florim. Terceiro prêmio, 50 mil florim. Até você, 80 florim para um tablo completo, 8 florim para um pida. Compra, segundo força, Lang Slotterei. Ponche Caribe, único e diferente. Pavo Momentum exclusivo. Ponche Caribe. Distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Ana. Uma, guadurate. Mais alguma coisa que nos tem que guardar? Tu pode dar-me guarda aqui? Guarda quanto recebo aqui? Aqui não está meta contrato em firma de El Senhor Real. Mas nem está mira aqui, está no El Senhor Real e estava aqui para arreglar seu inteiro. Cuta assim, que vos santa guarda, vai El Senhor Real. El Senhor Real. Mas por 30 años te sirve en el momento de más difícil. Para más información, por llama na 462-8888. ¿Cómo va? Va, Hopi, bom. Tremendo servicio. Me puedo comprender de cómo las cobertas serían. ¿Vos acuerdas de aviso de muerto? Tu costa arreglar. ¿Qué aldera o? Tu costa arreglar. Arregla con pastor? La gama circla con vos. Com esse serviço e atenção que nós recebemos na El Senhor Real, nós não temos que preocupar com nada. Passou na El Senhor Real, Turco está aqui de regla. Duna você querer um inteiro digno. Hace turismo de bom mês país, cercanos na Adonai Hotel Boutique aqui na Corsol. Com câmbio super confortável e espacioso, banho próprio, air conditioning, serviço de Wi-Fi completamente grátis e televisão com 175 canal e muito mais. Vinche al cercanos en el swimming pool area y disfruta cada día de un suculento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique te invita a bien relax y pase cercanos. Para más información, contactanos. Ser nacionalista y hacer turismo dembo mes país na Adonai Hotel Boutique, un concepto ejecutivo y familiar diferente nos está guardado. Hotel Boutique aquí en Corsol. Con cambio super confortable y espacioso, baño propio, air conditioning, servicio de Wi-Fi completamente gratis y televisión con 175 canal y mucho más. Vinche al cercanos en el swimming pool area y disfruta cada día de un suculento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique te invita a bien relax y pase cercanos. Para más información, contactanos. Ser nacionalista y hacer turismo dembo mes país na Adonai Hotel Boutique, un concepto ejecutivo y familiar diferente nos está guardado. Televidente, viniendo back de nuestro programa, habla con los temas con equipanos en de último tiempo aquí. Solo hago una pregunta del segmento pasado para Pastor Eimerick Ángela, que ¿cuál es la manera más adecuada para handle el malcontento con la reina, Pastor? Ok. Esta pregunta está simple. El modelo bíblico, diálogo. ¿Tú un malcontento? Diálogo. ¿Hubo conflicto? ¿Te voy a resolver? Con diálogo. Ok. Dios también a dialogar con Adam con Eva en el momento que na falha, ok? Diálogo. Naturalmente, estava lá tem certo costão com a senhora Bissanan, com Eva, exato, do Sosodê, com o Tresenan, mas diálogo é solução também. A Bini, senhora Bissanan, com a tem uma solução. Ela Bissanan, quatro, mas está em maneira para a solução para ela. Então,
diálogo está un principio que nos no poninga ora da trata assunto di malcontento, etc. Des nos no ta curaxa sentimento nan emocional desproporcional a bringamento o violência, no, diálogo. Esse é o nosso parte. Então quer dizer que o nosso irmão pastor é Angela Dale Martín de Beclavo, sobre assim na mesa está, diálogo está logra chegar a uma conclusão. Ora, Deus estava tendo um conflito para com gente, dentro de Isaías, primeiro capítulo, versículo 18-19, e também está bem e laga nos razonar junto. Não somos razonar com Deus, mas está um princípio. Estava a trama, um princípio estava a pôr em bom claro. Ela disse bem lá que nós racionássemos, picanam da maneira carmim, não pode vir a maneira sneu. Dois, tem outra palavra, ela disse, é conflito com a ame da mira, com a ame tem com ele. É pode dizer como, me também eliminar, me pode destruir, não. É de não. É princípio que nós temos de dizer, se tem um conflito, vão razonar. Então, eu quero que esse seja um outwork que, infelizmente, a gente não está tomando conta. Até que se botar um casal, ou um freio, não bula rabia, é razão para divórcio, não com ele, não bula rabia. Corre, vai abogado, vai buscar divórcio. Então, não está pensando nem para dizer o tem certo aspecto não como me estou tomando a conta. O problema é correr, vai. Mas, pastor, isso que está passando, lamentavelmente, de nós aqui, por alma, observar que a reina é a palavra orgulho. Então, é orgulho que está matando, está pondo, que não por comunicar e não por bater a cabeça para outros, não está pensando, não está bem rumo a mim mesmo, me dá para a pavo. É verdade. Então, é coisa que está quebra toda a situação, matrimônio e relação de trabalho, relação com mama, com tata, com eu, toda a coisa vai quebrar dor e bendito orgulho aí. Exato. E orgulho é também uma botanha de entorno, botanha de jovem, botanha de adulto, botanha de tudo caminho. Claro. Mas é mais, é ataque, não? Agora, o pastor a mencionar, Roy, sim, o pastor Roy a mencionar, Davi te manda pedir ainda não com conhecimento, com entendimento de tempo. Tem agora aqui. Nós mesmos temos compreendimento e entendimento de tempo que nós estamos vivendo. É tempo que nós estamos vivendo aqui, nós estamos ataque tur maneira. Sim. Então, tem onde ataque, não? Com nenhum rende, não está querendo se enganar. Essa aqui não está para espantar, é televidente, não? Mas, senão, nós que equipamos para compreender isso aqui. Sendo que nós estamos agora, que o inimigo sabe que o tempo está cortico. Mas o Senhor não quer para maldade seguir reina. Não sei, um Deus bem de amor. Sim. Então, é que sim. Põe um fim na dolor e sofrimento para regenerar tudo coisa. Mas nós temos um mundo livre de dolor. E feliz. E feliz. Não sei o que sei. Então, se me mirar a profecia bíblica, não dura roupa ainda não mais, que Deus diz, ei, então, antes aqui não, mas você diz, logo mira essa aqui e essa aqui só de para mostrar que é dia de chegando. Agora, dor que o inimigo sai sei, está lançando um ataque. Então, lupa está, riba quem está lançando ataque? Está lançando ataque riba instituição que nós se chama família. Se ele logra desequilibrar uma família, nasce um membro. Se queira, sim. Ele logra desequilibrar uma família, ela desequilibra também uma sociedade. Se tua amém. Família está quebra, a sociedade está quebra. É dolor mais forte que é por assim, uma sociedade tá, acaba com a família. Então, todo sim. Tipo de ataque também tá deve ser. Se boac, é para o meu ataque com o inimigo a raça, tá botar a família. Onda, tem a Hoff de Aiden. Ou, tem a Bíblia de Gênesis 2, de 5, Deus se põe e rende de uma filha de Eden para não por cultivar e cuidar. Do lado da palavra, cultivar e cuidar. O inimigo está drenando e ganha e promete para
e maldade adrenta e uma destruição da cubisa. Então, se para mim ataque, ela lança riba família. Que conta é ataque que está assim a que trobe? Família trobe. Logra destabilizar a família para destabilizar inteiro um pueblo. Sim, mas é o que o pastor da Bisa, não, pastor Roy? Se você mira agora aqui, o que você está atende, uma, você está lesa de encorrer, uma que está atacando mama com tata, que está mata tata, mata mama. Of, quando a Bisa, você mira a maneira, pastor Emmerich, que está atrás com tanto jovem, você mira com jovem, tudo vai perdido em caminho de droga, em caminho de venta de arma, tá fusila outro, tá cava com outro. Então, você diz assim, é coisa que também no pastor Roy, pessoal, um caminho de família, é coisa que vai roubar, que muita gente descarrilando, ou é que não tem um caminho que não pode sair. Me dá querer, que também motivo em Malaquia 4, também, que Deus vai restaurar a relação entre a família. Sim. E de lo me restaurar tata com um homem, mama com um homem. Yep. Sobre o conflito, basicamente, mané pastor Ángel avisa, está para destabilizar, e não está para dizer uma família, está para destabilizar a nação. Sim. Sobre se você logra destabilizar uma família, vai lograr destabilizar um barrio. Vai destabilizar um barrio, vai lograr destabilizar um pueblo. Se você estabilizar um povo, você logra estabilizar uma nação. Sim. Então, é o princípio que Satanás está usando, está de quebra, mas não tem visto Deel en Heers, na holandês. Fer Deel en Heers. Põe conflito para não abrir para outro, para nós não pôr outro. Mientras Deus, ao contrário, está visando, com mais nós busca, diz, mais está unindo-nos. Dentro do seu amor e dentro do seu sangue. Mas é coisa que eu disse, dispenso de dentro do pastor, que você mira, que você assina tanto, encesta o cumprir de nós casa de família. Ou seja, você pensa que é a coisa mais grave que pode existir dentro de uma família, que sua mãe está também, ou seja, tem relação com seu próprio irmão, na mão de papi. Ou mama com seu irmão, está coisa que você mira aqui na união que papi diz, mas está ponto que você quebra completamente uma família, não? Exato, mas esta reia que nós arranha, fora de a humanidade, agora o poder do mundo, aqui está cuidar e cultivar. Tem palavra que eu mencionava, cultivar. Como está cultivar uma família? Está o que botar dona e família, e educação que botar dona, e princípio que botar inculcado em gente. Você sabe mesmo que botar cultivar um hobby, botar dona e mata sua água, botar dona sua vitamina, etc. Para pôr aí um bom cosecha. Assim também, a pensamento que botar sembra dentro do lugar, se você cultivar um lugar saudável ou não. Você pensa, se você cultivar pensamento de amor, se você cultivar pensamento de lo que está compreensão para com o outro, compaixão, perdão, está tudo constante, coisa que você cultivar foi de um lugar. Se você não cultivar isso de um lugar, você está ainda duro, você está ainda cruel, mas você não sabe o que está perdão. Não sabe o que está amor. Não sabe o que está amor. Não sabe o que está dispensa. Não sabe o que está compaixão. Mas você está cultivando a coisa e virtude positiva e não está cultivando nada de nosso lugar. Agora, a mim que é uma pergunta, a tarefa de quem está para ajudar a família para não podermos de cana de e caminho correto de Deus ou para não funcionar, pois. Claro. Deus... O outro coisa não está dizendo sempre está de governo. Me pergunta, está de governo, está de igreja, está de escola, está de comunidade, quem? Román Lupe, a Bíblia está dizendo claramente, em 2 Crônicas 7, 14, está dizendo, se meu povo está chamando a meu nome, se não... Tem que adinar mesmo, boa relação com Deus para mim. Entre a boca e a romana. Então, esta vez, se você não está chamando a meu nome, por chegar na unidade de compreensão, tem que esta vez, é resultado de lutar. Lume sana, você não país.
Lúpia, mira, quem é uma responsável? Sim. Nós. Nós que estamos chamando, nós que estamos dizendo nosso cristiano, nós que estamos dizendo nossa Bíblia para Deus. Isso começa conosco, pastor. Nós estamos catalisador de bondade, nós estamos catalisador de Deus, sua bendição de um povo. Pero nós me fazemos o que estamos dizendo. Começa conosco, Bíblia correta, papia correto, anda correto. Pone nos mal caminho, né? Exatamente, tá pensando, mas não, se você pensa que um cristiano de botar cana de mal caminho, tinha um coco não tá bom com o qual botar declarar. Sim. Então, você sempre tem a chamar, pessoal, me pensa, botar de por si já tem roupa e gente com nossa mesa, quatro caminhos com antigos corre. Então, lamentavelmente, se você atende aqui, aí, é claro, o diabo tem a sua chance, até com o pastor, mas o pastor não está bom, não está certo, não está perfeito. Mas se você mira aqui de tal religião e de tal outro, um pastor falha, então você começa a mirar, até o pastor não está falha, vai dizer, para aqui, com a melotinha, com a coisa, não está atendendo. Lupe, esta rei está de nós tur. Sim. Esta rei está de nós tur. A igreja tem seu rol, a escola tem seu rol, governo tem seu rol, esta rei está de nós tur. E comunidade tem seu rol. Exato, passou. Sim, ora com a comunidade, ora com nós tur está uno, den hasi bom. Não está uno den para respeito. Não está uno para ter compreensão para com o outro. Mas ela funciona de passado, como um vizinho está cuidando para a casa de outro, para eu de outro. Se ela funciona antes de quando, vou funcionar agora. Exato. Ou seja, que quando que vem bisame, tem vindo outra coisa, nem na outra reza, coisa. Não, ela funciona antes, uno está cuidando para eu e outro. Agora que eu não quero meter com eu e outro para despedir, não tem problema. Agora o Lupe está compreendendo e televendo, está compreendendo o provérbio que você pensa, o que você planta, o que você tem. Se você não está plantando bondade em um lugar, se você não está plantando virtude, não, das coisas dignas de honor, dignas de alabança, mas na escritura da Bíblia, pensamento não vale a pena. Se não está a sembrar na casa, não está a sembrar na escola, não está a sembrar tampouco na sociedade, a média não de comunicação. Se é bom exemplo aí, não está a sombra. Vini para adelante. Vini para adelante. Se não é exemplo, robés, automaticamente a gente está completamente robés. Exatamente. Agora, tem uma pergunta, não? Me está 100% de acordo com você. Tem uma pergunta. Me está para o pastor Roy. Tinta visa que está fim de mundo ou esta coisa de último dia, não? Está sina, verdade? Agora, dois pés de breio comercial, vai ter dor na cheira. Dois pés de breio comercial, não se vive. Ele vem, nós vamos orar, nós vamos cumprir com o padre, compromisso com nós anunciantes. Um dia, nós estamos aqui com mais de nós interessante tema com a equipa nos rende, não? De último tempo, não? Aqui, não se vive com isso. Lupe Reyes è invitato 30 con lui, una appassionante storia di sua vita attraverso i suoi buchi Desde l'Exilio. Desde l'Exilio, un buchi scrivì desde lo más profondo di suo corazón, abrì, si esconde nada, su peligro, su logran, però anche su passione e lucha. Desde l'Exilio, ottenibile na Óptica Internacional, na Casco Arroé, bilante de Dottor Colegio, often telefonan 693-0863 of 525-0863. Una historia que no lo olvida nunca. Desde el exilio, de Lupe Reyes. Cora com Bobo Brietti, 5 de agosto, 2021. E prêmio Moyolota, meio milhão florim, de dois prêmios, 100 mil florim. Terceiro prêmio, 50 mil florim. Até você, 80 florim para um tablo completo, 8 florim com vida. Cumpra, segundo força. Langs Loterij. Corso cita do Chibo no Porto da Pumir um turista o Aquapo e o D Spica com do Chino, turta bipa, não tá rede educar Pandemos tre Corsoldado Xixi Corsoldado Xixi vai Corsoldado Xixi tá consciente Corsoldado Xixi Bambine
Faci turismo de Bomes País cercanos na Adonai Hotel Boutique aquí na Corsol. Cu cambernan super confortable y espacioso, baño propio, air conditioning, servicio de Wi-Fi completamente gratis y televisión con 175 canal y mucho más. Vinchel cercanos en el swimming pool area y disfruta cada día de un suculento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique te invita a bien relax y pase cercanos. Para más información, contactanos. Ser nacionalista y hacer turismo dembo mes país na Adonai Hotel Boutique, un concepto ejecutivo y familiar diferente nos está guardado. Ponche Caribe, único y diferente, para un momento exclusivo. Ponche Caribe, distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Televidente, continuando con la última parte de nuestro programa, había unos temas con equipanos gente de último tiempo aquí. Pensando que está sintonizándonos de lado, habíamos invitado a Dio Norta, Pastor Roy Tweed y Pastor Eimerick Ángela. Pero eso nunca falla nunca, Domitiele, dense aquí, viniendo televidente, está mi Ponche Caribe, a mí con mi Ponche y yo, porque yo no tomo ni fumo, pero sí bailo pegada y con mi Ponche Caribe, dile años y compañía anónima, ave mi noti e Ponche crema, con normalmente, viste, una invitada, me un Ponche de pistacho, ¿ah? Otro macha dulce, me es, con mi saco, por tal pastor, andaba, bebe ponche crema, pero está 10% de alcohol, se debe tener niobi. Que me, después del programa que lamentablemente mi bobeja viene con una persona con tanta bebida, con una amistad ejemplo, una nota bebe, pero a mí sí, mi bebida. E ponche son, mi tamina monda bebe dopo, pastor, ¿sabes? Pero mi ponche sí debe ser más, si me dale, sí. Ponche Caribe, di Leañez y compañera, para que Leañez tiene también su ron, Leaña, escucha tremendo. Tu producto no es de tip top. Ahora, como esta manera, a mí cada rato me gusta hacer mi fruit punch, me busca mi granadina para mi amor de traer mi fruit punch. Y así, no tanto gran variedad de licores y bebidas no tiene Leaña en compañía. Pase y te rumbiste ese canal, ¿ok? Dios me pone que no mi ponche de pistacho, un bando aquí para no ser amor de discípulos. Después, cabeta, prueba, pastor, te olvidaste aquí, me te ve papi. A ver, no sé, ninguna pregunta para pastor Roy de segmento pasado. O tiempo también se gusta fin de mundo hasta costa de último día, ¿no? ¿Está así, verdad? Bueno, mané, me comienzo a avisar, no está papá que es de último día, pero mi no que para gente piensa que tamayanjo es que ni otro año, ni aquí 10 años, mundo está baicaba. Sí. Para sobre nosotros, ni uno sabe, pero ahora Dios está papá que es de último día, ¿no? Esta papia dico denye ultimo temporada nan kota queda riba mundo meno sata quante se lo dura pero toh a mi me steta prepara a mi me steta equipa pa me podil ku e tempo nan ku eta visa ku lo ta tempo nan trabajoso manera nostro ma Angela papi arriva cercava pa sobre e anya nan con nostra biba nan den turbulencia Matteo tabisa no lo ton tempo con Lucas 21 da descrivi como dia nan con nunca nos lo pensa
E que está sucedendo? Gente não por desanimar. Gente não por sentir não abandonar. Gente não por dizer well, para que como eu estou viva correto. Sí. Para sobra, tu gente está assim, mas não aqui. Mas no meio de tudo, sim. Deus está chamando nós para parte de sua igreja. Para papia que pueblo para adiestrar e preparar o pueblo. A Bíblia também diz nós assim aqui, que nós está chamar para o Evangelho de Mateus 28, para nós ir para o Evangelho. E não somente isso, também diz nós mais o que nós temos assim. Para nós estabelecer o reino de Deus, riba mundo. Claramente, ora Deus também diz nós estabelecer o reino, e ora esse também está implicado com a dona nós e e germinam para estabelecer seu reino. Então, a pessoa me diz que nós temos que equipar o povo que germinam. Em Mateus 16, Deus diz a Pedro: me tem pouco chave para Pedro. E nós também estamos pedindo a Deus para sua palavra que é chave para preparar o povo. Mas o povo também, de sua banda, me se escucha así. Sí. Me se tende para su mañana. Yo es que no te llora mal ahí. Sí. Dios está aquí, Dios torna, Dios está lo otro. Pero recuerda que él la visa fue delante. ¿Qué cosa va a suceder? Esa es para nosotros es curva. Exacto. Y tal vez ahí mismo está así programa de una manera que para traer gente de una manera bastante evidente para el modo de donar e guía para usar cualquier línea que puede conseguir. O tan a abu te queda si vos te escucha o vos no te escucha. Pastor, tiene te gusta la viva para abu en antes de olvidar de pensar de mañana. Exacto. No, abu, pastor, Emery, me está quedando así una pregunta. No, si hay palabra, Lupe, no hay pregunta. A veces hay palabra. Isso é um que está equipando nos, ok? Então é um manual de vida. Exatamente. Tem que construir um manual. Exatamente. Computer botanha com seu manual, telefone botanha com seu manual, auto botanha com seu manual. Ainda também tem seu manual. Porque a vida vai bom, segue o manual. Exatamente. O manual não está falha. E não somente tem manual, tem arma também contra o inimigo. Arma contra o inimigo. Tem arma contra o inimigo, tem vende que men é correr curva. O tempo está curtinho, só não está acabando. Do Miquel, assim, postam três perguntas mais, porque o que está dizendo que o costo está bem direito, não está correto para vez? O que pensa? Bom, se você contestar as quatro chamadas que Deus está fazendo na humanidade, você está bendicionado apesar de... quatro chamadas, né? Quatro chamadas. A primeira chamada que Deus está fazendo na humanidade é a chamada para a salvação. Aceitar seu plano de salvação. Aceitar Jesus de movida. Amém. Está transformado completamente. Está reconciliado com Deus. Eternidade está começando a contar para você. Filho, para a cara de terra. Ora, para dona Jesus é o lugar que merece de movida. Então, essa é a primeira chamada. Chamada para aceitar o plano de salvação. Ok? É de duas chamadas. Chamada para cana de santidade. Significa, siga sua instrução. Siga sua estilo de vida que está propondo. Siga sua instrução, é isso aí. Ok? É de três. Chamada para abo, põe tudo a habilidade, tudo o talento na serviço de seu Criador. Ok? E serviço de humanidade, mas também de seu Criador. Tudo que você tem, tudo o talento. Ok? Pronto. Chamada para salvação, chamada para santidade, chamada para servir. Ponto para mim, como eu sirvo minha comunidade? Como eu sirvo meu Criador? Ok? E é a última chamada. Não está fácil, Lupe. Não está tudo rende para onde. Chamada para estar fiel apesar de prova. Está fiel até agora para sentir dolor. Está fiel agora é culpa não está dando. É culpa não está mais nem que. Está fiel até agora morto também nessa. Porque está confia e pisa, Senhor, me saco para me redentor. A sombra hasta é morto em Cristo, não tem chance de volver viva beca trove. Exacto. Resurrection está de Deus. Quando Deus está dando esse ina, é som que é a que revenge. Tu és a quatro chamada na E. Ora, vou contestar na demo vida, tu ainda tem a chance de quatro chamada na E. Plano de salvação, aceite. Vida de santidade, serviço na comunidade e o Criador, então de quatro. E na tá próximo. E na próximo, claro. E de quatro, está fiel.
queda fiel a Deus, queda queredinge, a pesar de turcos. De turcos. E logo mira. Mas de ti gente te avisa, turcos tem solução, menos morto. Me avisa, não, me dá de acordo com ele. Ou seja, hasta morto tem solução. Mas não que viva de acordo com quatro coisas, não que o pastor te avisa aqui, ante evidente. Se você vive quatro coisas, hasta seis tem solução para o tipo vida eterna. Ou seja, amém, amém. Ou está na água, para as coisas, se você quer, a minha vida grita, a minha, sim, a cada rato, me sabe o dia, não te avisa, lúvia também que é pastor, né, e caro da papia, na cabeça, velho. Ah, ela perde audiência, non equivocare romana, hai una mia audiencia questa crece, hai una mia questa crece, questa da opita, questa angustia, questa da scuccia, no? Anto, mi tei, ecco, un tei interessami che criticavo, no? Ah, mi tei pa cumpli quello che il Signore ha donato, mandato, che l'ha donato, e sa che come un strumento, a mia moda di dire, che è turcasi famiglia, pa la ga, rende una maniera bosta, dona, ser guia pa nam, pa nam, sa chi cammina nanti guscoe. E lupi, maratimas rende, che ti è disposto di sembra e simia di bendicion, passine e il corso, porta un corso differente. Con cada rende, con portuma e palabra, e consejo, non, con tanto di programma, anche per guardo bendicion. Ma maratimas programma, non, con porta. Por servir como sí. Canal de bendição na maneira sua. Não, seguro, seguro. Ojalá, me avisa sempre, tu rende a cópia, tu cosi, tu rende a cópia, parte, e dá-me nenhum problema com ele. Aunque dá um soldado, só que tem pantalla de senhor, se dá-me, não dá-me, não escolhe para campanha, tem como soldado. Acaba de contestar sí. E pergunta com a ordem assim. Sim. Sí. Com Santa Drecha. Bible, a papia de um dia de refrescamento, de. Den Hechos 3:19, un día de refrescamento, pero se junto un día con gente lo tin manda en jeta, Dios solamente. Pero para visa de cota derecha, no se visa, ay mira con mundo a mira. Mundo mira, mundo que da mis cosas. Está no estés nan como gente que está dañando el ambiente. Exacto. El ambiente porta sano, pero para. Para nós, o mundo está direito e o ser humano está direito. Exatamente. Deus está dizendo em Deuteronômio 30, 10, ele está dizendo assim aqui. Ele está dizendo, me está pondo diante de você, vida morta, bendição, maldição. Vida morta, bendição, maldição. Me está pondo diante de você. Antes está dizendo, não escolhe. Antes, para não pode escolher malo, ele está dando uma nhapa, um tempo. Sim. Antes de avisar, escolhe vida. Escolhe o caminho correto. Escolhe obediência na sua palavra. Então, o pecado passa. Mas também sabe, se você escolhe esse aí, você vive a sua vida de abundância. Cristo avisa. Nós vivemos a vida de abundância. Nós vivemos a vida com conhecimento e sim a mais e mais de Deus. É um coisa simples para nós fazer. De maneira, pastor Ángel, avisa orate, a pesar de lo cual está sucedendo em todos nós. Para sobra, Gálatas 4:4 te avisa, de um tempo que Cristo nasce, Herodes estava de rei. Herodes estava de cana, mata Yuna. E se não stop Deus, de cumprir com sua prueba, sua promessa. E se não stop Deus, de é programa que está tendo para o mundo. Deus nada que o inimigo faz, não pode stop Deus, de lo qual ele propõe para a gente e cumpre com ele para cada de nós. Pessoal, está eta Deus. Eta Deus. Exato, nosso tempo está acabando brevemente, 30 segundos. Nós temos de preocupar para essa situação aqui brevemente. Simplesmente, dê uma bebida a Deus. Amém. Amém. Cada tem seu caminho. Amém. Este é o propósito de boa existência. Amém. Viva para honrar o Criador. Amém. Agora, nós vamos pedir com equipamos na de último tempo na aqui, pastor Roy, para ser aqui mensagem para o Dune Pueblo, não? Minha mensagem para o Pueblo, não, em geral, da busca de Deus. Não vivo a vida mas é analfabeto espiritual. Para sobre, agora vou entregar a vida, vou buscar para Samas,
ando yoro bo progresar den e cosnan ku ta vale la pena. Minda bese bo progresar, bo progresar, bo ganar sen. Pero ese i no te cosco Dios ta busca. Dios ta busca un gente ku sabiduría espiritual. Exacto, minda bese ku si ti gente na manera enfermo na desde hospital bo po mira televisión, ¿no? Si otro nan na cas, no tin tiempo iba na iglesia. Tem televisão que você sente enlace, canal 152 na espanhol e 151 na inglês de TDS, tá ponendo, você escuta, você tem uma Bíblia, você tem uma guia de vida, um manual de vida, mas o pastor Ángel avisa, tem roupa maneira que você põe na mão de papo, se você não pode ir um pastor, nós estamos na escola, na chiquita, tem maneira de escola para assim, nós, off the floor escola. Mesmo com nós, nós temos tudo, nós pastor na igreja. Pedimos de ayuda, nos den camino de aquí, pastor, porque son nos no te llega. Pues el tiempo acaba, lamentablemente, ¿no? Mi querida llama, pastor, hay más, más, dan, pastor, y me también de ajondar a mí, porque están presencia de noche. Dan que voy a ser mi asesor, o sea, que también mi mentor. No, dentro de cosas. Y un dan que voy a llamar al señor Jean Paul, de restaurante Osteria Rosso, na señor Halshi y Chandru, también vina de Gazzini, voy a llamar a mis timi. Y también voral na turturnos televidente na cumbia massa permitirnos drenta de calor de bogar of de buen establecimiento comercial nos equipo técnico y la nos visa te otro simán Dios que estamos fuerte saludo na turturno mi audiencia de Boneiro, Aruba, San Martín, Holanda y voral Corsoca, cambia mi sede ta un sunchi duchi de sabor curazaleño venezolano bonaireano vos santo te después.